Depois do culto, nós estamos indo para a casa do pastor Nelson. Hoje é 22 de abril de 2023. Olha aqui. Oi, tudo bem? Oi, sim. Vamos lá. Tá tudo bem? Ó. Mateus. Ó. Oi. Glória a Deus. Quero pegar os irmãos. Assim. Eu acho que eu sei onde o pastor mora. Eu tô caminhando na frente. Ah, tô... ah sim, já sabe. Sabe mesmo. Pastor, eu também nesse vídeo quero deixar bem claro que isso. Foi através da compra desse lote que nós nos conhecemos. Isso. E até aquele primeiro vídeo que o pastor fez, eu senti uma diferença assim nas palavras, no carinho. E sempre o pastor fazendo vídeo, a gente conversando, você vai pregar. E graças a Deus chegou o dia, pastor, foi hoje. Um dia marcado. E como diz aqui, né, foi xamboco, né? É isso. Mas um xamboco que a igreja recebeu. Glória a Deus por isso. Então, quero agradecer o Thiago, né? Thiago está lá atrás. Estou aqui, pastor. Que está sempre andando comigo nessa viagem ao Thiago, que é o meu companheiro de estrada. Que Deus me abençoe, pastor. Amém. Te abençoe também. Então, aonde eu vou fazer visita, o Thiago está junto. Ele também é bom para andar no pé. Certo. E nós estamos aqui é por causa da palavra, pastor. Não desiste, não desanime. Então, nós vamos continuar levando o Evangelho verdadeiro, genuíno. De antemão, o Evangelho, para muitos, ele vai causar ferimento, dor, mas é o próprio Evangelho que desce o bálsamo, porque a palavra não é nossa, é a palavra do Senhor Jesus. Isso. Bom dia. Eu estou bem, graças a Deus. Eu evangelista. Uhum. Ele estava distorcendo, por isso que eu chamei ele. E agora nós estamos prontos a ir no ID do Senhor Jesus, aonde ele mandar. Eu quero deixar registrado bem o pastor Nelson, né, que para mim foi um privilégio chegar na casa do pastor, chegar na congregação. Algo a dizer? Não, só agradecer, né? É agradecer. Eu acho que é o que nós mais temos que fazer, é só agradecer. Mas esse Deus é muito bom.